É por isso que eu digo, pode encher os copos que o vaqueiro tá chegando, velho. É com força, grande. Conheci um fazendeiro que tinha muito dinheiro, mas não posso ir herdeiro pra sua riqueza deixar. Um dia se apaixonou por a filha de um vaqueiro. No auge do amor primeiro fez a moça engravidar. A mulher falou pra ele no final de fevereiro: vai nascer o nosso herdeiro pra tudo continuar. Mas quando o filho nasceu, de parto sua mãe morreu. O seu pai se arrependeu e não quis o filho criar. Com ciúme da herança, tomou ódio da criança. Fez seus planos de vingança para cortar o seu destino. Contratou um pistoleiro e pagou muito dinheiro. Com seu plano traiçoeiro, mandou matar o menino. Mas ele nunca pensou que o homem que contratou fosse um anjo protetor, o arcanjo São Miguel. Conduziu logo a criança e saiu da vizinhança, dando total segurança para cumprir o seu papel. O menino foi levado porque era abençoado. Assim ele foi criado pelo parente distante, sem ter risco de morrer, sem o fazendeiro saber. Só assim pôde crescer forte, belo e elegante. Depois de um certo tempo, o fazendeiro adoeceu. O câncer lhe apareceu, uma grande leucemia. Precisando de parente, primeiro ou segundo grau, que tivesse o sangue igual, o fazendeiro morria. O hospital procurou um parente ali por perto, mas nenhum deles deu certo para ser o doador. Quando a enfermeira lhe disse, lá fora tem um rapaz dizendo ser de Goiás e quer falar com o senhor. O rapaz lhe disse assim: sou filho de marinês. Quando eu tinha quase um mês, você mandou me matar. Graças a Deus estou vivo, sou doador compatível. Meu sangue é O positivo e por isso eu vim te salvar. Abraçado, filhos teu, o velho se arrependeu. Disse tudo que for meu, pra você eu vou deixar. Disse o rapaz: sem vingança, não preciso de herança. Só me trazer esperança, basta Deus pra me ajudar. Meu sangue você já tem, sou do seu sangue também. O mal se paga com bem, por isso eu vim te pagar. Meu sangue você já tem, sou do seu sangue também. O mal se paga com bem, e por isso eu vim te salvar. E aí galera do YouTube, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu joinha e se inscrever no canal para acompanhar os vídeos futuros. Estúdio 7 Produções. Inovação em constante movimento.